Welcome back. Hoje eu vou falar com vocês sobre duas palavras muito importantes com a pronunciação. As palavras são tosse e café em inglês. Infelizmente, todos nós aqui no Brasil, Portugal, vamos mal pronunciá-los nas primeiras tentativas. Agora, vou falar café para você. Coffee. Okay? Aqui embaixo do vídeo você vai ver o escrito. Coffee. É muito importante falar fi ao final. Coffee. Por quê, professor? Por quê? Cada vez que você quer dizer, eu quero um copo de café em inglês, mas se você fala, I want a cup of cough, isso é tossir. Você está pedindo um copo de tosse. E ninguém vai saber isso. Então, a próxima coisa, você tem que falar coffee. Então, ótimo, é muito fácil. Coffee. Agora, se você tem tosse, outra coisa, tudo bem. Cough. E vai terminar aí. Cough. Ok? E o escrito dessa palavra também está aqui embaixo. Então, vamos lá com duas frases simples em inglês. I want a cup of coffee. Eu quero um copo de café. Ótimo. Eu tenho que tossir. I have to cough. Essas duas frases também aqui embaixo do vídeo. Então, não esquece de inscrever aqui no YouTube ou aqui no Facebook também, onde você está vendo esse vídeo. E também, se você quiser sugerir um vídeo, eu vou te dar um shout-out. Como sempre, se você sugerir um vídeo, eu vou te mencionar no próximo vídeo que eu faço. Muito obrigado pelo seu tempo. Até lá. Tchau, tchau for now. Thank you.